A Prefeitura Municipal de Itapes instalou na manhã dessa quarta-feira, 3 de fevereiro, as estruturas para o Carnaval 2016 na Avenida Assis Brasil. Apesar da confusão causada no trânsito, quando muitos motoristas tiveram que desviar pela rua à esquerda, onde seria proibido a conversão, a estrutura está pronta para o Carnaval. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.